14 de novembro de 2023. Que sabe com quem não porta, Gansede. Tristeza mora no meu coração. Ai Deus, buleba buduno cedo, não morança dingue. Firguilha de caça quebra. Buleba alpa nunca mais. Papa kudim, sincha mo kudim, ninkum bias. Que pa aquilo preenchens. Alena buscou. Se buna vai, pelo menos mudar no sinal, vai com paz. Dor, dia ainda passa. Sonhador de canhabaque, barça mamá, pega bui hermoso. Bufacino cedo família unido, ali butur peça. Nunde que bubai, nchomo kudim, ninsumbias, mistio bufala. Glória eterna, Papa John Sede. Ina ilai wa ina ileji rajona. Ina ilai wa ina ileji rajona. Poeta guinense, Paris, 14 de 11 de 2026. Mano Rafa, Injai.